gueto. Minha raça, minha cara, tua cara tá pro meu cabelo crespo. Não ponho na chapa, aguenta minha marra, teu cartão não me paga. Minha ancestralidade no peito, eu não tô te vendendo. Ah, quem bate de minha postura é pura malandragem. Mas minha superação foi com muita dificuldade. Não é contando por contar, não é por vaidade, mas peito pra encarar a vida louca com coragem. Não é pra qualquer um, minha mãe, minha testemunha, um preço zero, descontentamento. Muita frustração, sem inspiração, sem classe, sem pão. É mãe, não se preocupa, eu dou meus pulinhos, eu dou meu jeito, eu sempre me virei. E é claro, eu precisei de ajuda. Conhece a carne fraca, eu sou do tipo carne dura. Tem gente boa no mundo, isso eu já sei. Também vi o lado violento dos que não temem a lei. Tanto faz lei divina, tanto faz lei dos homens. Não importa por roupa chique, vou dar seu sobrenome. A mulherada já sabe o cotidiano da rua. Anoiteceu, sozinha, cê não tá segura. Alô, alô, som, três, um, dois, três, testando. Alô, alô, som. Corpo foi travado, assalto à mão armada. Levaram violão, um microfone emprestado. Eu chorei, eu chorei. A bandidagem não acompanhou a estereotipia. Eram três garotos, tipo de uns 15 anos. Nunca vi na área esses garotos brancos. Duas meninas louras com boné cor de rosa, reescrevendo as linhas da conhecida história. Muita gente branca já fugiu de mim. A minha ameaça não carrega bala, mas incomoda o meu vizinho imaginário. Dessa gente dita brasileira é torto. Grita pela minha pele, qual será o meu fim? Eu não compactuo com esse jogo sujo. Grito mais alto ainda e denuncio esse mundo imundo. A minha voz transcende a minha envergadura. Conhece a carne fraca, eu sou do tipo carne dura. Alô, alô, som. Consciência negra. Meu nome de batismo é Ellen Gomes de Oléria. Ellen foi uma escolha da minha mãe, que eu achei muito bonitinha. Gomes é uma mistura de mamãe e papai. Ambos, curiosamente, têm Gomes. Oléria vem da família do meu pai. E essa moça aqui, que vos fala, é nascida em Brasília, Distrito Federal. Infância em Brasília, olha. Pé de manga, vitamina de abacate, futebol. Ai, eu perguntei para o meu pai, pai, posso jogar sem camisa? Tá tão calor. Tinha 8 anos, assim. Claro, minha filha, pode. Ah, não, mas aí os meninos vão ficar rindo de mim, que eu estou sem camisa. Então vai jogar que eu fico te olhando daqui. Aí o negão ficou lá na porta de casa, eu tirei a camisa para jogar. Ah, minha mãe, uma gracinha, abrindo romã e toda cheia de gastura quando a gente chupava cana. Que coisa boa. Muitas amiguinhas, muitos amiguinhos, muita corrida, a gente apostava muita corrida. Me lembro dos meus irmãos e da partilha com a canção. Foi um tempo muito bom.
Na infância, eu acho que eu aprendi a escutar de um tudo, né? Com meu pai, eu aprendi a ouvir o cancioneiro nordestino. Minha mãe era uma amante do rádio. Então, a gente passava as manhãs ouvindo cartas. Tinha um programa que ela escutava, que as pessoas contavam suas histórias. Então, eu aprendi a ouvir as histórias e me emocionar também. E sempre depois tinha uma moda de viola para fazer a gente chorar ainda mais. Minha irmã era louca, né? Assim, ouvia de tudo. Ouvia música flamenca, Jorge Benjó, intensamente, e muito reggae. Então, com ela eu aprendi essa loucura também das misturas, né? E meu irmão era o som mais pesado, então com ele eu aprendi a ouvir hip hop e as guitarras distorcidas no rock and roll. O meu gosto sempre foi mais pro groove, pro swing, brazuca. Então, maracatus, os sambas. Já mais velha, junto com os amigos de banda, comecei a ouvir música instrumental e descobri um novo universo, né? Mas sempre sempre estou disponível para descobrir novas coisas que possam tocar meu coração. Isso, primeiro ao lado da minha irmã Eliene, muito novinhas ainda, eu, a Eliene e o Adailson, íamos para a igreja com a minha mãe Eva, né? E aí a gente chegou aí na Assembleia, a gente chegou aí na Batista, a gente chegou aí na Deus e Amor, na Igreja do Monte, a gente foi num monte de igreja. Mas já nessa altura, dos nossos, eu tinha 10 anos, minha irmã tinha 11 anos. Já tinha um tempo que a gente não frequentava nenhum lugar. A gente até arriscou fazer o catequismo, mas a gente não se deu com a linguagem transmitida. Não sei o que foi, eu não gostei assim tanto como eu gostava da música na Igreja Batista. E aí, eu e a Eliene, a gente resolveu se aventurar. Tinha um vizinho que ia na Igreja Batista, o Ricardo, a Rosa. Os filhos eram o Rafael e a Renata. Aí a gente juntava com a família dos R's e a gente começou a ir na Batista. Aí a gente foi fisgada por esse som, sabe? Como era fantástico. E logo a gente fez muitas amizades. E a canção que a gente já partilhava em casa virou algo mais social, né? Mais coletivo. Então a gente começou a se misturar com o pessoal da igreja também. Lembro. Deixa eu ver. Vamos lá. Se paz a mais doce me deres gozar, se dor a mais forte sofrer, seja o que for, tu me fazes saber que feliz com Jesus sempre sou. Sou feliz com Jesus. Sou feliz com Jesus, meu Senhor. Eu sou bem xerida. ele era terrível comigo. Ele era muito terrível. Ele saía, avisava que ia sair e trancava a porta do quarto. Ele perturbou muito a minha mãe, para minha mãe dar um violão para ele. E aí ela, com todas as dificuldades, ela conseguiu comprar um violão, deu de presente. E ele não era muito generoso com esse presente dele, não. Ele saía e trancava o violão dentro do quarto. E aí eu era muito peralta mesmo e
Eu descobri um jeito de abrir a janela do quarto dele por fora. Eu dobrei um arame e aí eu enfiava pela fresta da janela, abria a janela, pulava a janela, pegava o violão, tocava, mexia nas revistinhas para ver as coisas, mas principalmente lembrava das posições que ele fazia com a mão enquanto tocava. E aí, lembrando das músicas, eu tentava imitar a postura, né, o desenho das mãos, e comecei a tocar assim. E depois eu pulava de volta a janela, botava o violão no lugar. Tinha isso, tinha que botar do jeitinho, porque ele era muito sistemático. E ele saberia se não, se tivesse mudado a posição, né? Então eu botava do jeitinho, no mesmo lugar. Fechava a janela. Ele nunca desconfiou, porque eu não conseguia trancar a janela de novo. Então eu só encostava e ela ficava aberta. Não ficava trancada, né? E um dia eu pedi para ele, na presença dele, eu falei, me empresta seu violão, deixa eu mostrar um negócio para você. Aí eu comecei a fazer uns acordes. Aí ele falou, quem te ensinou isso? Aí eu falei, ninguém. Fiquei olhando e tô imitando. Aí ele, não deu um parabéns. Aí falou, espera aí, saiu, foi encontrar com os amigos, sei lá. Eu sei que ele voltou com um monte de gente em casa, me entregou o violão e falou, toca aí. Aquilo que você me mostrou mais cedo. Aí eu toquei e ele ficou todo emocionado, falando, aprendeu sozinha, sozinha. Aí eu fiquei toda orgulhosa. Aí ele foi me ensinar a tocar violão. Não foi um bom professor. Eu quis logo me desvencilhar dele, porque ele era malvado. Ele me punia quando eu errava os acordes. Mas logo, enfim, esse convívio foi muito frutífero, né? Mesmo ele tendo sido um mau professor, poder vê-lo tocar me trouxe muitas coisas boas.
eu estava conversando com meus irmãos, com a Dailson e a Eliene, o Dadá e a Eliene, né? E a gente vinha tocando já muito em casa, assim. Pô, vamos juntar as músicas que eu gosto de cantar, as que você gosta de cantar, as que ela gosta de cantar. Vamos fazer um set list, vamos tocar por aí? Vamos, a gente combinou isso, que era de onda. A gente tinha até algumas entrevistas já combinadas, que a gente ia dizer que... como era o Adailson era o coração da banda, que ele era o emotivo, o que ia pela paixão. Eu era mais a cabeça da banda, eu gostava de pensar os arranjos. Vamos abrir vozes aqui, queria ensaiar, né? Marcava ensaio. Eles sempre furavam comigo. E a gente tinha um combinado que, quando perguntassem da Eliene, e a Eliene? A gente ia dizer, ah, ela é a carinha bonita da banda. Essa junção acabou se tornando profissional, eu acho, quando a gente decidiu que a gente ia fazer disso, sim, um encontro não só com a paga, né, com um pagamento, mas quando a gente percebeu que o dia da gente era muito, muito voltado para produzir, para criar. Acho que isso foi profissional. E aí a gente combinou que ia compartilhar com os amigos. Vamos vender ingresso? Vamos. Porque o amigo é esse, né? O amigo é o primeiro que precisa fortalecer. Então, ó, estamos cantando profissionalmente. A gente fez um encontro. Chamamos um amigo para tocar bateria com a gente. E uma amiga cedeu um restaurante para a gente tocar lá. Ah, foi demais. Foi o primeiro play. Mas esse a gente meio que convocou os amigos. Uma contratação foi um bar. A gente recebeu um convite depois desse dia para tocar num Dia dos Namorados num bar. Foi tão bonito, as mesas cheias de velas, aquele clima de romance. Foi nosso primeiro play, assim, para valer. Logo que meus irmãos decidiram que não iam mais cantar, né, não iam mais dividir esse tempo comigo, eu comecei a investigar, a encontrar pessoas e... comecei a ir em festivais de música na cidade. Esse festival especificamente foi especial porque eu vi um rapaz, eu vi um sotaque diferente, sabia que ele não era nascido em Brasília, e ele tocou esse afoxé numa outra pegada, era uma outra onda. Mas eu ouvi a música e que letra bonita, eu fiquei tão impressionada. E isso tem mais de 10 anos. Eu sempre me lembrava dessa canção, vez ou outra. Nesse registro do disco Afrofuturista, eu acho que a letra da canção fala tanto do que eu queria dizer também. Então, Elielson Coelho, que é o compositor dessa faixa, tocou tanto meu coração e cedeu a faixa para eu gravar. E ela ganhou um arranjo muito moderno, interessantíssimo, feito por Pedro Martins, um rapaz, um jovem talento lá de Brasília. E resultou nisso. Thank you.
espalha meu sangue pelo manguezal. Tem gosto de moçambe do caterepê, som de na corda sem bamba. Minha alma que breve já não cansa. Floresta não morre sem gritar. Meu sangue derrama pelo tronco, com medo da morte se alastrar. E o fogo que me queima por dentro, talvez seja tarde pra apagar. Samba de rodeio com tempero e sal. Eu ei na beira do rio, tem saci perere. Na corda sem cantar, minha alma que ferve já não cansa. Floresta não morre sem gritar. Meu sangue derrama pelo tronco, com medo da morte se alastrar. E o fogo que me queima por dentro, talvez seja tarde pra apagar. Boca seca, o povo insiste e teima. E se debate, bate boca, bate ponto, sobrevive, mas ainda reina. Em meio ao caos e imundice, essa sede por justiça que não passa, não é pirraça. Desamarra essa mordaça, e a mordida não é de graça. É só cachorro louco, é só cobra criada que aprendeu a dar o bote, que entendeu que tá em jogo, que não dorme no barulho, que não leva desaforo. É nego que não nega a própria raça. Se o que está em jogo é lutar pela paz, sejamos Mandela, sejamos racionais. Pra pensar e cantar, coração e fúria, que é feita de sangue, mas também de sol, solidão e de fé e de dor, de mandar de amor. É por isso que eu vou e eu vou e eu vou. Bom, a UNB primeiro chegou como um sonho muito distante, né? Eu já não pensava mais em entrar na universidade depois que eu passei pelo programa de avaliação seriado, que é o PAS. A gente tinha o PAS em Brasília. Aí eu fiz um vestibular. Depois disso, não ingressei na universidade, então eu dei uma descansada, fui trabalhar. E aí algo aconteceu, eu vi um filme da Ana Carolina chamado Das Tripas Coração, e aí eu não pude mais segurar a onda, não. E comecei a estudar. E deu certo, eu inclusive nunca tinha ido ao teatro, eu estava com... acho que 21 anos, nunca tinha entrado num teatro para ver um espetáculo teatral, para ver uma peça, né? Vi minha primeira peça, falei,
Acho que é isso mesmo. Vou por ali. Fiz a prova de habilidades específica, passei. Depois fiz a prova, passei também, passei bem, para a alegria da minha mãe. E a minha também. Foi um processo muito, muito legal, assim. Geralmente a galera fica um pouco tranquila em relação aos semestres, né? Não vão pegando toda a carga horária, mas eu entrei para terminar logo. Então, terminei o curso em 4 anos. Foram 4 anos muito, muito intensos para mim. Mudou, inclusive, minha fé, né? Eu entrei na universidade cristã e saí não cristã. Ecumênica. Agnóstica. Acredito na força, acredito na transformação do mundo, mas acredito muito nas pessoas também. Então, foi um tempo muito bonito de me conectar comigo de uma maneira muito profunda. Na verdade, eu acho que Brasília deixa a gente meio inquieta. Eu acho que em alguma fase da vida, todo brasiliense tem uma agonia e precisa sair, não sabe para onde, não sabe por quê, mas parece que é uma convocatória, assim. Eu não sei, eu fico brincando que é aquela nave, né, no centro da cidade, e aquela bandeira que parece uma bússola que aponta para vários lugares. Gente, mas eu vou para onde? Vai para onde você quiser, com aquela encruzilhada na bandeira, né? De qualquer ponto que você for, tá bem. Então eu senti essa angústia também. Não sei se pela minha juventude, mas tem muitos anos que eu penso nisso, pensava nisso. E aí eu achei uma parceira super especial. A Polly ficou me agoniando assim também. Vamos, ó, ano que vem é tempo. Mas como? A gente vai para onde? Aí a gente primeiro tinha um plano de... A gente tinha um plano de ficar 3 meses em cada lugar. Vamos ficar ciganeando, assim. Ciganas. A gente faz as malas e fica andando. Aí a gente meio que ensaiou isso. A gente já tinha ficado 3 meses no Rio. Foi maravilhoso. A gente voltou para lá depois, ficamos mais 3 meses para gravar o disco, que leva meu nome também, Helen Oléria. Depois a gente foi 3 meses para... Ai, gente, eu não consigo me lembrar a ordem em que esses eventos aconteceram, mas a gente ficou 3 meses em Londres, e aí a gente decidiu que ia sair de Brasília, que a gente ia se mudar. Tava tudo certo da gente ir para o Rio. Numa semana deu tudo errado e, de repente, São Paulo gritou: "Oi, estamos aqui." Gritou mesmo. Tipo, a gente já tinha uma casa para morar, já tinha um endereço certo, já tinha uma rede de amigas esperando a gente. E tem sido assim, a cidade de São Paulo tem sido extremamente generosa comigo e com a minha esposa. Eu acho que a gente está num tempo de muitos frutos aqui. Benguela, Monjolo, Cabinda, Mina, Quilo, Rebolo. Aqui onde estão os homens, há um grande leilão. Dizem que nele há uma princesa. Que veio junto com seus súditos, acorrentados num carro de boi. Eu quero ver, eu quero ver, eu quero ver Angola, Congo, Benguela, Monjolo, Cabinda, Mina, Quiloa, Rebolo. Aqui onde estão os homens, eu sei,
escolhido por mãos negras. Eu quero ver. Quando o zumbi chegar. Vai acontecer. Zumbi é senhor das guerras, é senhor das demandas. Quando o zumbi chega, é zumbi é quem manda. Zumbi é senhor das guerras, é senhor das demandas. Quando o zumbi chega, é zumbi. É, as cantoras geralmente padecem muito para conseguir formar um grupo, né, que abrace o seu som, que aposte, que invista energia. E eu, durante muitos anos, tive sorte duas vezes, né? Eu tinha duas bandas, às vezes três, porque de vez em quando eu andava com o Genival Oliveira Gonçalves por aí, cantando rap pelo Brasil. Mas a banda Suatá, eu já estava com o meu projeto autoral na rua, na estrada, e eles tinham uma banda chamada Epadu, e a banda tinha se desfeito. E aí alguém teve a ideia de me chamar para cantar com eles. Aí, quando eu cheguei na passagem de som, eu falei, para conhecer a banda, né? Não, gente, vocês estão enganados, eu não canto rock and roll. Esse som é muito pesado para mim. Ah, será que não? Tenta. Eu falei, será? Não sei. Até ouvia rock pouco, nunca foi muito meu forte. Eu comecei a cantar e fiquei, quando fui ouvir sobre as misturas com o carimbó, com o marabaixo, com o siriá, com ritmos que eu não conhecia, né? Tão bem, eu fiquei muito envolvida, muito encantada. E aí resolvi investir um pouco da minha energia nisso, e isso durou, acho que fiquei na banda 7
anos. É quase isso. Quer ver? 2006, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Isso mesmo, 7 anos na banda Suatá. E enquanto eu cantava rock and roll com esses jovens senhores, eu caminhava com uma galera de uma outra cena, né? Que era uma galera que respirava a onda instrumental em Brasília, que é uma cena muito expressiva. Encontrei um guitarrista um ano antes da banda Suatá começar os trabalhos, ainda debaixo desse nome, né? Porque depois que eu entrei na banda, que ela se tornou Suatá, um ano antes, eu estava tocando sozinha já, meus irmãos não cantavam mais comigo. E numa noite que eu encarei depois da universidade, eu fui tocar com umas amigas e estava de onda numa esquina dessas. Dizem que Brasília não tem esquina. Tem. Estava numa esquina dessas tocando. E um rapaz me viu tocar, se aproximou, disse que tocava guitarra e que queria fazer um som comigo. O nome dele era Rodrigo Bezerra. Ele veio se tornar o produtor do meu primeiro disco, né? A gente começou a trocar ideia e vamos fazer um som junto? Vamos, juntamos uma galera. E essa banda, durante muito tempo, não teve nome. A gente já tinha decidido isso. Não, esse é o seu projeto, Ellen. Então, é Ellen Oléria. E a gente é a banda da Ellen Oléria. Eu falei, ok. Mas, poxa, é tão legal, né? A gente tem a Vitória Régia, que, poxa, tem uma expressão, né? Para além do cantor ali à frente. Falei, eu acho legal vocês terem um nome. Dar nome é dar significado às coisas. Eu disse para eles, vamos significar. Aí, de repente, virou Preto Tu. Eu acho que por causa da presença mesmo do Jorge Benjó no repertório, né? Então, esse samba é de Preto Tu, ok. Ficou assim, Preto Tu. A Preto Tu acompanhou o projeto, meu projeto autoral. Até 2012 também, foi o ano que eu acabei apostando na carreira solo e saí das duas bandas, né? A Preto Tu se desfez, acho que a Suatá também encerrou os trabalhos, eu acabei também, a distância física se tornou uma distância também pessoal, né? A gente acaba não trocando muito tanto. Mas está todo mundo aí com uns projetos super bonitos, independente das bandas, né? Foram passagens que me ensinaram muito e que eu acho que me ajudaram a chegar nessa que eu sou hoje. Isso. O Vinícius, eu fiz um mergulho na obra do Vinícius no ano do centenário. Ele foi muito incrível como várias coisas que ele vinha cantando tinham a ver com as coisas que eu estava escrevendo, e eu não tinha feito esse mergulho ainda. Aí me lembrei que eu tinha dois bolachões do Vinícius e um deles era só de poemas. Falei, gente, eu mergulhei na poesia do Vinícius num recorte muito mais romântico, mas não mergulhei no som, né? Eu demorei para fazer esse mergulho, mas mergulhei bonita, viu? E quando eu saí outra, assim. Então, acho que o Vinícius posso dizer que sim, Vinícius e seus afro-sambas, junto com Baden Powell, chegaram muito fortes, assim, para mim. Sangria, afro-futuro e ambivalência. Corte profundo na madeira, madeira. Fim de mundo, a fim de mundo. Sangria, afrofuturo e ambivalência. Corte profundo na madeira, madeira. Fim de mundo, a fim de game.
fim demora, na esperança mera chora. Quer melhor presente agora, vitória na trajetória. Quer se inundar de glória, poça digital na história. Desejo é planta, é flora, quero minha alma zen. Não dou a mão à palmatória, eu sei com quem contei. Quando contava as horas, no corredor da morte o clima tenso ainda piora. Um nó nas ideias, intenções poéticas, um nó na garganta, o peso da palavra estanca. Cuidados com o destino, o mundo descurtindo, soltando a língua antes presa no véu palatino. Eu também quero agora não só pra futuras gerações, agora sim. Temos opções, quebrando os padrões, saindo dos porões. Tem meu punhado de palavra e como faço minhas poções. Durante quase 4 anos, eu tive mergulhada no conceito de afrofuturismo. Poliana Martins foi uma parceira incansável. A gente leu várias autoras que são consideradas parte desse movimento, dessa linguagem, como Zora Houston, Toni Morrison. A gente fez paralelos com a literatura brasileira, onde a gente encontrou Conceição Evaristo, Carolina de Jesus. Eu acho que a gente entendeu o que era essa presença do afrofuturismo dentro da nossa cena musical também, dentro da obra do Gilberto Gil, do próprio Jorge Benjó.
A Tábua de Esmeraldas é um disco muito, extremamente afrofuturista, onde a gente inscreve essa ancestralidade, essa herança que a gente tem com o potencial tecnológico que a gente conseguiu construir agora. Então, as experimentações aconteceram no nível da poesia, mas também no nível da canção, né? Trazer um pouco mais de plasticidade para um som que sempre foi muito orgânico foi um interesse meu. E como a gente pode fazer um forró hoje com timbres atravessando, timbres dos teclados atravessando a levada da percussão, né? Essa foi a nossa intenção. Mas eu acredito que o afrofuturista sou eu me pensando também como uma participante dessa onda do afrofuturismo, né? Eu sou parte disso também. O meu jeito de contar sobre o afrofuturismo que aprendi. E aí eu entendo que, fundamentalmente, na literatura, na canção, nos filmes que a gente viu também, o conceito que atravessa e une tudo isso é o amor. Então, cantar um mundo revolucionário que a gente está gritando por ver, né? E eu acho que cada tempo tem a sua leitura de um mundo ideal também. Cada grupo, cada setor, cada pessoa. Eu acho que o amor é o conceito que une os nossos desejos, né? E disso se trata o disco. É disso que trata o disco afrofuturista. A gente quer agora, não só para as crianças, não só para as futuras gerações, eu quero ver essa revolução do amor hoje na minha vida, na vida das nossas cabecinhas branquinhas, né? Esse é o afrofuturista. Queria agradecer a vocês, ao Faro também, a toda a equipe por nos receber com carinho. Muito obrigada pelo convite, pela hospitalidade. Agradecer esses feras também que me abraçaram aí. Muito obrigada, viu? Felipe Cruz, Valentino, Davi Gomes, Douglas Couto. Obrigada, meus caros. Vamos então de Forró da Olinta. De fazer babá, eu vou, não vou botar nenhuma condição, só quero ela dentro do salão. Se ela não for, tudo vai se estragar. Eu vou, depois da reza começa o barato, o poeirão subindo vai fazer estrago. Mas não vou mentir, só vou pra chamegar. Dando ela pra mim, tá bom, é lindo, tá bom demais. Eu me acabo no arrasto-pé, ali em casa sabe como é. Ali em casa sabe como é. Ilê, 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 aê. Ilê, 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 aê. Vai ter um baile na casa de tia Olinta, e apesar daquela rixa preta tem que ir pra lá. Não vou botar nenhuma condição, só quero ela dentro do salão. Se ela não for, tudo vai se estragar. Eu vou, depois da...
preço barato. O poeirão subindo vai fazer estrago. Mas não vou mentir, só vou pra chamegar. Dando ela pra mim, tá bom.